Sr. Presidente, Srs. Deputados, Sr. Deputado Leandro, se tivesse com atenção ao que eu tinha dito, não achava hilariante. A não ser que tenha um sentido de humor muito simples e básico. O que eu falei no helicóptero foi entre a Nazaré e Santa Rita, não tem nada a ver com este helicóptero. E este assunto encerrado. Sr. Presidente, Srs. Deputados, apenas umas breves palavras para vos dizer que o exercício da política exige verdade e transparência. Isto, por suposto, é ainda mais evidente quando falamos de saúde. A saúde é uma das áreas mais complexas da governação. Falamos de vidas humanas e, neste novo ciclo político, estamos a criar novos sinergismos, novas dinâmicas, com vista à melhoria dos cuidados de saúde. Estamos, passo a passo, a trabalhar neste sentido, gerindo problemas emergentes, sem esquecer que, em saúde, o planeamento a longo prazo é indispensável e obrigatório. Julgo ter ficado, mais uma vez claro, neste debate, que a construção de um novo hospital é urgente e necessária e que estamos a trabalhar firmemente neste sentido. Da minha parte, enquanto responsável político pela área da saúde, quero dizer-vos que estou disponível para deslocar-me esta Assembleia periodicamente a fim de dar-vos conta do andamento do processo da construção do novo hospital. Atingimos o consenso político necessário, a comunhão de esforços necessária, agora é tempo de deixarmos os técnicos trabalharem. A fase em que estamos é de grande e exigente complexidade técnica e não se compadece com o simples dirimir de argumentos políticos em que nada irão contribuir para o trabalho que precisa de ser desenvolvido. O momento é de pacificação política, de união e de trabalho em torno da construção do novo hospital. O contributo que neste sentido será sempre bem-vindo. Não podemos fazer deste grande projeto um projeto de uns. Queremos que os nossos netos tenham orgulho em contar a história deste hospital como um exemplo de um projeto que une uma sociedade e uma população. É necessário-vos dar este sinal de maturidade democrática às geradores vindouras e à altura de pensarmos mais no que nos une do que aquilo que nos separa. Obrigado e um bom dia.